Galera, como é que tá o som aí pra vocês? Essa é Laila do Eric Clapton. Vamos que vamos. Galera, como é que tá o som aí pra vocês? Pô, já vi que tem uma galera aqui na área. Edu Silva, grande abraço. Léo França, Victor Pereira. Galera, que legal. Pessoal, vamos começar, né? Então, boa noite a todos. Cara, vamos aqui dar uns minutinhos para vocês compartilharem essa live, cara. Clica aqui no compartilhar, ó. Manda aí nos grupos de WhatsApp de guitarra, bicho. Manda pros seus amigos, bicho. Vamos compartilhar essa live porque a aula de hoje vai ser pancada. Hoje eu vou falar sobre intenção blues. Como é que improvisa na linguagem blues, né? Como é que toca um blues maior. E eu vou ensinar muitos macetes hoje, né? Como é que você toca a penta blues menor, a penta blues maior... enfim, cara, como é que pensa, né, a intenção blues, como é que você consegue transformar uma música, uma progressão comum numa intenção blues e tal. Enfim, então a aula de hoje vai ser muito pancada. Então vou dar uns segundinhos aqui para vocês compartilharem com os amigos aí, galera. Vamos mandar nos grupos de WhatsApp, vamos mandar pros amigos aí, manda no grupo da família, chama todo mundo. E, pessoal, quem tiver no Instagram, pode ficar no Instagram também, tá? Mas o chat, eu tô respondendo o chat do YouTube, tá? Alguém disse que a voz tá baixa. Vamos ver aqui se o técnico de som vai conseguir aumentar a voz. Beleza, galera. Já compartilharam aí com os amigos. Pessoal, vamos lá. A gente está na semana, né, da jornada da improvisação. Ontem foi a aula 1 e na aula de ontem eu expliquei como é que eu improviso em centro tonal, né? Como é que você improvisa numa música que ela tem uma tonalidade, né? Então, cara, eu expliquei tudo... que eu penso sobre você improvisar numa música que é centrotonal. E o replay dessa aula está aqui no meu canal do YouTube, então você pode assistir ela, tá? Essa aula vai estar disponível aí por alguns dias.
Então, você pode assistir, anotar tudo. Então, a aula de ontem foi isso, tá? A galera falou que o som da guitarra está excepcional. Muito obrigado, muito obrigado. Deixa eu ver quem mais está aqui. Rodrigo Mota, um irmãozão meu. Abraço, Rodrigo. Você é o cara, man. Então, pessoal, ontem foi a aula 1, tá? A aula 1 da jornada foi ontem. Hoje, na aula de hoje, a gente vai falar sobre blues, ok? E a nossa jornada tem 4 encontros. Então, hoje é a segunda aula, né? Hoje vai ser sobre blues, tá? Amanhã vai ser sobre fusion e algumas outras coisas, né? E sexta-feira também vai ser um balanço geral, assim, de tudo, tá? Sexta-feira a gente vai tocar coisa pra caramba. Então, cara, a gente fez um bordão aqui ontem, que é o seguinte, cara. Eu não vou parar, porque a galera é o seguinte, ó. Ontem já, pô, teve quase ali 100 pessoas. Você vê que a galera já desiste, né? A galera é fogo, cara. Por isso que eu sempre falo, cara, eu escolho as pessoas pelo final das coisas e não pelo início delas. Porque, cara, não é fácil você se manter motivado, né? Pra tocar guitarra e pra fazer, enfim, pra fazer tudo na vida, né, cara? Você tem que ter motivação. E não só, na verdade, não é só motivação, cara. Você não vai estar motivado todo dia. Não é todo dia que você vai estar afim de tocar guitarra. Você tem que ter disciplina, velho. E você tem que ter um porquê, né? Por que que você toca guitarra? Né? Você tem que pensar nisso, tá? Então, galera, vamos colocar aí a nossa hashtag Eu Não Vou Parar. Porque, cara, eu quero que você venha aqui até sexta-feira. Porque se você vir todos os dias, cara, se você vir os 4 dias, mano, cara, tu vai mudar a tua visão de improvisação na guitarra. Isso é fato. Você vai mudar a tua visão, bicho. Você vai entender a improvisação de uma forma que você não via, entendeu? Que você não sabia nem que existia. Você vai aprender coisas, cara, que você não sabia nem que existia. Mesmo você iniciante, né? Pô, aula de ontem pra quem é iniciante, cara, bicho, é o que você precisa saber, tá? Até você intermediário e avançado, tá? Porque quando você achar que você sabe uma coisa, cara, presta 2 vezes mais atenção. Porque tem muito detalhezinho, cara, que você não pode deixar passar desapercebido, beleza? Então é isso, cara. Então é isso. Eu não vou parar, bicho. Então coloca essa hashtag aí. Ryan Santos já tá dentro, Léo França também. Beleza, pessoal. Ó, vou tocar uma musiquinha aqui, um trechinho de uma musiquinha. Hoje a gente tá na vibe blues, né? A gente vai aprender hoje a intenção blues. Então vou tocar um bluesinho aqui de leve, tá? Enquanto a galera vai chegando, vai se situando e é isso.
Slow Dancing in a Burning Room, do John Mayer. Ah, essa música é um clássico, galera. Uma baladona, né? Bonita. Em dó sustenido menor, coisa simples. Você usa uma escala, apenas uma escala pra tocar essa música, ó. Penta blues de dó sustenido menor, né? Pessoal, quanto mais simples o som, mais difícil, cara. Vocês têm que entender isso. Tem muita gente que fala que, pô, é fácil tocar blues, cara. Mas na verdade não é, cara. Quanto mais aparentemente fácil, mais difícil é. Beleza? Galera, vamos começar então? Então vamos lá. Vamos começar a nossa aula. Hoje a gente vai falar de intenção blues, tá? Então agora, galera, é o seguinte. Todo mundo, caderno na mão. Ó, vocês têm que estar com a guitarra na mão e o caderninho do lado para anotar tudo que eu vou falar aqui hoje, tá? Vamos lá, galera. Mapa mental do blues, tá? Então, caderno na mão e vamos lá. Vamos começar a aula agora, beleza? Então, ok. Pessoal, assim como na aula de ontem, ontem era a aula de centro tonal, né? Então, ontem eu falei sobre a harmonia, né? Campo harmônico maior e tal, enfim. Isso porque você tem que entender. Acorde e escala, velho. A relação escala-acorde, ó, tem que andar junto. Se você não sabe escala-acorde, você não consegue improvisar, tá? Você tem que entender isso, a relação escala-acorde. Isso é básico, tá? Então, vamos entender como é que é a harmonia no blues, ok? Então, vamos lá, galera. Começando a aula agora. Barra pesada. Agora, toda atenção aqui, pessoal. Toda atenção aqui em mim, beleza? Então, vamos lá. Galera, o seguinte. A harmonia do blues é bem diferente de tudo que existe ali, né? De centro tonal, de campo harmônico maior, menor. A harmonia do blues ela é uma parada diferente. Como é que o blues é feito, galera? O blues é feito, a gente vai falar do blues maior, tá? Vamos começar com o blues maior. Olha só que coisa interessante. Vamos lá. Você tem ali o campo harmônico maior, né? Você tem ali dó com sétima maior, né? Vamos voltar um pouquinho ali e falar de campo harmônico. Você tem, então, grau 1, dó com sétima maior, grau 2, ré menor 7, grau 3, mi menor 7, grau 4, fá sétima maior, grau 5, sol 7, grau 6, lá menor 7, grau 7, si meio diminuto, ok? Isso é um campo harmônico maior, né? Então, é centro tonal. Você vai tocar lá na tua igreja, você vai tocar na tua banda de rock, você vai tocar no baile. Cara, centro tonal. A maioria das músicas estão em centro tonal. É isso aqui que você vai usar. Já a harmonia do blues, galera, é completamente diferente. A harmonia do blues é o seguinte. O blues ele usa uma estrutura que é muito simples, que é uma estrutura de grau 1, grau 4 e grau 5. Galera, anotou aí? Grau 1, grau 4 e grau 5. Vamos lá. Então, se você está em dó... Ó, vamos aqui, galera. Dó. Dó é meu grau 1, tá? Escala maior aqui. Dó. Dó é grau 1. Qual é o grau 4 de dó? Fá. E o grau 5, sol. Então, ó, a gente aqui tem uma progressão 1, 4 e 5. Dó, fá e sol. Ok? Só que a estrutura de acordes do blues maior... ela é feita em cima de acordes dominantes. Então, cara, é o famoso acorde com sétima, né? Então aqui a gente tem dó 7, ó. Dó 7 no grau 1, fá 7 no grau 4 e sol 7 no grau 5, ok? Então essa é a estrutura do blues maior. Logo então, se você tem um blues em dó, o blues é dó 7, fá 7 e sol 7, ok? Se esse blues é em ré, ele vai ser ré 7, sol 7 e lá 7. Se esse blues for em mi, ele vai ser mi 7, lá 7 e si 7, tá? Vamos aqui, pessoal, transpor para todos os tons, para isso ficar bem claro na cabeça de vocês. Se esse blues for em fá, ele é fá 7, si bemol 7 e dó 7, tá? Se esse blues for em lá 7, ré 7, mi 7. Se esse blues for em sol, sol 7, dó 7 e ré 7. Galera, ficou claro aqui como é que é a estrutura de um blues maior? Escreve pra mim aí no chat, tá? Entendido, entendido. Escreve aí no chat, entendido, tá? Essa é a estrutura de um blues maior, galera. Três acordes dominantes. Grau 1, grau 4 e grau 5, né? Se fosse aqui o blues em sol, seria sol 7, né? Dó 7 e ré 7. Entendido, galera? Até aí? Entendido? Escreve para mim no chat. Felipe, entendido. Ok. Então, galera, essa é a estrutura
do famoso blues 12 compassos, ok? Então, o blues 12 compassos você conta aqui, ó. É, por exemplo, vamos supor que está em Lá, né? Então, blues maior em Lá. Então, tá aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4,
que a gente tocou só esses três acordes, tá? Grau 1, grau 4 e grau 5. Galera, muito simples, né? Até aí, muito simples. Então, beleza. Vocês entenderam agora, a galera falou aqui, entendido. Zico falou, Maicon, Reginaldo, é isso aí, galera. Então, beleza, vocês entenderam a harmonia. A harmonia de um blues é 1, 4 e 5 de acordes dominantes. Então, ó, pega o seu caderninho aí, cara, e transpõe isso, né? Exercício para essa semana, tá? Já para você vir para a aula de amanhã já mais preparado. Anotar, né, transpor os blues maiores, né, em todos os tons, tá? 12 tons, tá? Blues maior em 12 tons, ok? Beleza. Então, ok. Agora, galera, vamos aprender a improvisar num blues maior. Agora que vem uma mágica, bicho. Agora que vem uma parada que é muito doida. Olha só, quando a gente tá estudando música, né, teoria musical, cara, eu lembro que, pô, a primeira escola de música que eu frequentei, eu tinha 14 anos de idade. E aí eu lembro lá que o professor falou assim, ó, cara, acorde maior, você toca uma terça maior. Então, cara, se você tá em dó maior, né, acorde maior, você toca uma terça maior. É a terça de dó maior, né? Isso é óbvio, né? Acorde menor, toca a terça menor, óbvio, né? Dó menor, mi bemol. Isso é uma coisa básica ali de teoria musical. Só que aí, cara, o que que acontece? Você descobre que o blues não é assim, cara. Que o blues é muito doido. O blues é uma parada muito louca. O som do blues, galera, é o seguinte. O som do blues, prestem bastante atenção nisso. Vem do quê? De você ter um acorde maior, por exemplo, aqui um Lá 7, né? Acorde dominante, né? Que é o acorde do blues, tá? E você tocar uma penta de Lá menor em cima desse acorde Lá 7. Blues clássica, tá? Essa é a raiz do blues, galera. Olha que coisa doida, bicho. Você tem um acorde maior e você toca uma penta menor. Olha como é que soa blues, galera, isso. Cara, o som do blues vem daí. Então você tem um acorde dominante, tá? E você toca uma penta menor em cima desse acorde maior. Galera, quem entendeu isso aí até agora? Coloca assim, coloca de novo. Tá fácil. Então, cara, olha só. O blues já tem esse negócio aí muito doido, né? Que já é diferente, que é você ter um acorde maior e você toca uma penta menor, tá? Em cima. O que de fato simplifica, né? Até a história, né? Mas aí vem esse som característico do blues, né? Escreveu, tá fácil. Então é isso, tá fácil. Vamos lá, agora presta atenção comigo aqui que vocês vão entender o raciocínio. Essa penta de Lá menor, galera, vamos entender aqui a origem da Blue Note, tá? Vamos entender a origem da Blue Note. Fica comigo aqui, galera, que hoje é clareza. Vocês precisam de clareza pra tocar guitarra, bicho. Você tem aqui a penta de Lá menor, né?
E aí eu falei, né, na aula de ontem, inclusive, que, cara, que você tem aqui a quarta aumentada, que é a Blue Note, né, ó. Então você tem lá, né, Dó, Ré sustenido, né, que é a Blue Note, né, quarta aumentada, nota blues, né, quinta justa, sétima, tônica de novo. Então ficou, né. Ok? Penta de Lá menor blues, ok? Agora, pessoal, Lá menor não é relativo de Dó maior? Concordam? Então, se eu começar essa mesma pentatônica, pessoal, por Dó, eu tenho a pentatônica de Dó maior blues, tá? Pessoal, muita atenção. Comecei a mesma pentatônica de Lá menor, comecei pela nota Dó, ok? Então, agora eu tenho Dó maior blues, ó. As mesmas notas, ó. Só que eu comecei por Dó. Então, é Dó, Ré, Ré sustenido, Mi, Sol e Lá. Agora, presta atenção que a explicação tá aqui agora. Se eu começo por Dó maior, a Blue Note, ela vai ser o Ré sustenido. Continua sendo, né? Então, aqui, ó. Mas eu vou ter tônica, que é o Dó, segunda, que é o Ré, e o Ré sustenido, ou Mi bemol, né, no caso, é o quê, galera? É a terça menor. Então, presta atenção, ó. A pentatônica blues de Dó maior é Dó, Ré, Mi bemol, Mi, Sol e Lá. Né? As mesmas notas. Só que a Blue Note, que é o Ré sustenido ou o Mi bemol, né? É exatamente a terça menor do Dó. Então, galera, o que que acontece aqui? Nessa escala pentatônica de blues maior, você tem tanto a terça menor quanto a maior. Terça maior que é Mi, e Mi bemol que é a terça menor, que é a Blue Note. Então aqui está a explicação por que que você pode tocar uma terça menor em cima de um acorde maior no blues. Porque a origem do blues vem daí. Essa nota está na pentatônica de blues maior, galera. Ó. Ok, galera? Olha que doido, né? Olha que doido, cara. Isso é muito legal. Então, cara, o que que acontece? Se eu posso tocar uma terça maior, menor, né? Num acorde maior. Né? Se eu posso tocar uma terça menor, eu posso logo tocar a pentatônica do homônimo, né? Que é isso que eu falei pra vocês. O homônimo, galera, é o tom maior vira menor. Então, se eu tô aqui no Dó 7, ó. E eu quero que soe blues mesmo, assim, trazer aquele feeling blues, aquela essência blues, a intenção blues, eu toco a penta de Dó menor. Então, ó, Dó 7, ó. Penta de Dó menor. Deu para sacar aqui? O Paulo GP disse que é a melhor explicação que ele já viu. Muito obrigado, Paulo. Muito obrigado. Então, pessoal, prestem bastante atenção nisso agora. Agora vem uma magia aqui agora, que é o seguinte. Então, galera, se eu tô tocando um Dó 7 aqui, galera. Lembra, esse é o acorde do blues maior, galera. É o acorde raiz do blues maior. Vocês têm que colocar isso na cabeça. Se eu tô tocando aqui um Dó 7, ó. Acorde grau 1 do blues, né? Eu posso tanto tocar a penta menor, né? Pra soar a raiz do blues, né? Ou eu posso tocar a penta maior blues. Ok, pessoal? A penta maior blues seria o quê? Dó maior blues, ó. Pessoal, Dó maior blues seria o quê? Pentatônica de Dó maior é relativo de quem, pessoal? De Lá menor, né? Então, para quem pensa sempre em menor, para simplificar, tá? Você tá aqui tocando um blues maior em Dó 7, né? Blues em Dó.
Você pode usar tanto a penta de Dó menor, do homônimo, né? Pra quem pensa sempre em menor. Ou a penta de Lá menor, que é do relativo. Ficou claro, galera? Ficou claro? Então, cara, essa é a intenção blues, galera. Se você tá tocando um som, por exemplo, você pega lá a Fly Away Lenny Kravitz aqui, ó. Vou uma música que ela intenção blues e vocês não sabem disso. É, Fly Away é Lá, Dó, Sol e Ré maior, ok? Lá, Dó, Sol e Ré. Ela é isso aqui, ó. Um acorde maior, né? E aí, cara, pô, vale um parênteses aqui. Eu tocava na noite, né? Pô, há muitos anos atrás. E cara, se, eu não tava muito ligado ainda nessas intenções blues, né? Quando eu comecei a tocar lá e tal. E aí, velho, tocava uma música dessa aqui, cara, como essa aqui do Lenny Kravitz, eu ficava perdido, bicho, pra improvisar. Pô, essa música não é Lá maior, porque Lá maior não tem Dó, não tem Sol. Pô, essa música é o quê, bicho? Pô, mas se essa música, será que ela é Lá menor? Eu ficava sem, cara, sem entender. Isso aqui é intenção blues, galera. Então, ó, essa música do Lenny Kravitz é só tocar a pentatônica de Lá menor. Em cima de Lá maior. Ok, ó. Intenção blues, galera. Intenção blues. Então, cara, se você quer soar blues, você tem que entender, você tem que, cara, aí você tem que ter background, cara, de ter ouvido muita música, sabe? De conhecer a história da música, a história da guitarra. Porque, cara, aí você vai entender quando que a música tá pedindo um blues, cara. Mesmo que seja um acorde maior, tá? Você tocar uma penta do homônimo. Por exemplo, Michael Jackson, né? Black or White. Se eu quiser soar blues nessa música, eu toco o quê? Tá em Mi maior, ó. Intenção blues, eu toco o quê? Mi menor. Intenção blues, tá? Mi maior, toquei a pentatônica de Mi menor. Então, galera, cara, essa parada da intenção blues muda. Muda o jogo da guitarra, muda, cara, muda porque você começa a entender, cara, onde é que encaixa uma intenção blues, cara, e onde é que é bem-vindo, entendeu? Então teu som de guitarra, cara, teu som de guitarra fica muito mais maduro, muito mais malandro, porque você toca menos burocrático, entendeu? Eu gosto de citar um exemplo que eu cito lá nas minhas aulas presenciais, que tem uma música, por exemplo, do Steve Lukather, que ela é lá... Galera, quem não conhece, Steve Lukather é o guitarrista do Toto. Ela é uma música que ela é Lá maior e Lá com quinta aumentada. O riff dela é esse aqui, ó. Tá? Rock and roll, mas é Lá e Lá com quinta aumentada. E aí, olha só, cara, às vezes o cara que é acostumado a tocar por acorde, de repente um cara que com a veia mais do jazz, com background mais jazzístico, ele vai tocar isso aqui assim, ó. Lá maior, ele toca Lá maior, né? Lá com quinta aumentada, ele toca Lá com quinta aumentada. Só que, cara, ó como é que fica burocrático, ó. Fica o acorde certinho,
mas fica muito empenado, né? Fica uma coisa talvez mais fusion, né? Uma coisa sofisticada demais para essa proposta de rock and roll, tá? E aí, cara, ó, como é que o Lu Carter toca isso aqui, cara? Aí, cara, quando eu vi isso a primeira vez, mano, o nome dessa música chama Judgment Day, é do álbum Transition. E aí, cara, o Lu Carter toca como? Pentatônica de Lá menor. Cara, e aí é outra coisa, amigão. Aí é outro som, cara. Aí é, mano, aí é, pô. O cara é velho mesmo, bicho. É experiente, sabe, bicho? Aí o cara só aprendeu isso ouvindo música, background. Isso não tem nos livros, sabe, bicho? O cara chegar e falar assim nos livros, ó, oh, bicho, tem um acorde lá maior e um acorde lá com quinta aumentada, toca uma penta de lá menor em cima. Cara, isso não tem nos livros, mano. Isso aí é experiência de vida, é vivida, é aprendida nos discos, entendeu? Nos palcos e nos estúdios, né? E aí, cara, entra uma segunda escala que eu vou falar aqui pra vocês hoje, tá? Logo aqui na aula de hoje. Que é a pentatônica maior 7, que ela é o seguinte, galera, ela é a pentatônica, vamos lá, ó, atenção, quem tá com o caderninho aí, a gente pegou a pentatônica de blues menor, né, falei da pentatônica de blues menor, pentatônica de blues maior, né, que é relativo, né, e agora a pentatônica dominante, a pentatônica maior 7, ela é esse aqui, ó, galera, ela é a pentatônica do acorde dominante, é muito simples isso, então ela é o quê, ó, tônica, terça maior, quarta justa, quinta justa e sétima menor. Então, cara, pra mim é a pentatônica mais bonita que existe, assim, o som é lindo. Olha só que som bonito, ó. Vamos fazer aqui o braço inteiro da guitarra em Lá 7, galera, pra vocês verem como é bonito, ó. Tocar, por exemplo, essa mesma música do Lu Carter, eu tocaria também com essa pentatônica, pentatônica de Lá 7, ó. Naquela mesma música do Lenny Kravitz, né? Fly Away, ó. Pentatônica Lá 7. Tá? Pentatônica mixolídio, tá, galera? Pentatônica mixolídio. Alguém escreveu aqui, lembra Eric Johnson? Cara, Eric Johnson usa sim, com certeza. Então, galera, o que que acontece aqui? Até a aula de hoje, galera, pô, alguém falou aqui, né? É a melhor explicação que eu já vi. Muito obrigado, Paulo. Cara, isso faz parte da minha metodologia, né? De mais de 16 anos, cara, em sala de aula, dando aula de guitarra. E, cara, a minha metodologia, ela foi o seguinte, cara, ela foi uma parada que eu ouvi dos discos e eu não podia chegar para um aluno, cara, e falar assim, ah, cara, te falta ouvir discos, você vai aprender só ouvindo discos. Não, cara, eu como professor, eu precisava ter uma didática clara, né, para passar para o aluno, para que o cara entendesse, né? Então, todas as coisas que eu ensino, como é que eu fiz? Eu aprendi ouvindo nos discos e tocando mais de 20 anos, né? Que eu ouço música, cara, eu ouço músicas desde quando eu tinha 3, 4 anos de idade, que eu me lembro, meu irmão é guitarrista e meu pai tem ouvido absoluto, toca violão, né, toca choro e tal, e meu irmão guitarrista de blues, né, guitarrista de rock também. E, cara, eu cresci assim, cara, ouvindo Pink Floyd, ouvindo Eric Clapton, ouvindo, cara, enfim, ouvindo Gary Moore, e, cara, uma escola maravilhosa.
E aí, cara, eu aprendi, né, esse lance que eu tô mostrando pra vocês de intenção blues, né? Eu ouvi uma coisa, né, diferente, por exemplo, a penta maior 7. E aí, cara, eu ligava os pontos, né, na parte da teoria. Pô, como é que eu ensino isso para um aluno? E aí eu ligava esses pontos e trazia essa teoria pro cara. Tanto é que, cara, tudo que eu ensino foi assim, sabe? Eu aprendi, mas eu peguei e dei um jeito de explicar isso de uma forma clara para o aluno entender. Porque, cara, quando o aluno não entende, a dúvida trava, galera. Entendeu? A dúvida, ela trava o aprendizado. O que é que trava o aprendizado? A dúvida. Entendeu? Então, o aluno tinha que entender isso. É, cara, eu lembro que, pô, dava aula de harmonia, né? Música brasileira, tal, MPB. Mano, eu criei uma teoria da árvore harmônica. Uma teoria só minha, que eu criei. Eu não vi isso nos livros. Eu estudei com o Ian Guest, inclusive. Mas eu criei isso, cara, para que o aluno pudesse entender de uma forma mais fácil. Então, é assim que eu ensino, tá? Então, que bom que vocês estão gostando. O Francisco Chaves perguntou se eu tenho ouvido absoluto. Não. E não precisa, cara. Vocês têm que ter, galera, o ouvido relativo, tá? Vocês não precisam ter ouvido absoluto, né? Ouvido absoluto, o cara que passou um carro lá na rua, buzinou, tu sabe que tá em si bemol. Pô, essa buzina tá em si bemol. Mas, cara, eu conheço caras que têm ouvido absoluto. Na verdade, um cara, até um amigo e tal. Mas, cara, ele não se desenvolveu na guitarra, né? Porque, cara, mais faz quem quer do que quem pode, bicho. Um cara com ouvido absoluto poderia ter um talento... de fato, um talento acima da média, a parte do ouvido. Mas, cara, a ralação não vai superar. Não tem atalho, galera. Não tem atalho. Pra tocar guitarra não tem atalho. Você pode ter o seguinte, cara... a parte de explicação da improvisação, eu te explico ela, velho, em 30 dias, né? Cara, um curso meu, você aprende a improvisar em 30 dias. Agora, tu vai demorar o tempo para tu passar isso pro instrumento. Faz sentido para vocês? Que é o tempo natural da vida, né? As coisas são como elas são, né? Você precisa de tempo com o instrumento, né? Na mão, né? Para que você crie intimidade e tal. Isso é normal, galera. Isso é trivial. Agora, vamos lá, continuando, pessoal. Continuando. Então, galera, o que, que vocês aprenderam aqui na aula de hoje? Se tu tá tocando um blues maior, você pode tocar... Vamos pegar aqui o blues em sol. Você pode tocar a penta maior blues, que seria relativa de mi menor, né? Você pode tocar a penta de sol menor. Você pode tocar a penta de sol 7. Que é a penta de sol mixolídio. Galera, quem entendeu até aí? Quem entendeu até aí? Por favor. Então agora, galera, eu vou tocar aqui um backing track. Vou tocar Gravity do John Mayer. E aí vou explicar para vocês as coisas que eu vou usar e aí vocês vão entender tudinho.
Ok, essa é Gravity do John Mayer, tá? Então vamos lá, galera, vamos entender essa música, tá? Vamos entender essa música. Ela é basicamente ali dois acordes, né? Sol e Dó. É um blues maior em Dó, em Sol, tá? Então ela tem aqui, ó, Sol. E Dó. E aí, galera, o que é que eu fiz aqui? Ela é o próprio tema do John Mayer. Tá na pentatônica de Sol maior blues, ó. Seria Mi menor, né, galera? Relativo Mi menor. Ok? Então você pode usar, né? Pensar no blues maior. Você poderia também tocar Sol menor nela, né? Vamos fazer esse Sol menor nela, galera, aqui, pra vocês verem a intenção blues pegando fogo mesmo ali. E você pode tocar Sol 7 também. Ó. E que bacana também, galera. Na hora que toca o Dó, que essa música é o quê? É um blues maior, mas ela tem grau 1 e 4 só, né? Ó, grau 1 e grau 4. Na hora que toca o Dó maior, você pode também tocar meio que ali por acorde. Você pode sofisticar um pouco o blues ali, meio que como faz o Robin Floyd e tal. Então você pode tocar aqui Dó 7, ó. Pode meio que pensar por acorde, tá? Sol 7. Eu toco a pentatônica de Sol 7. Pentatônica mixolídio. Dó 7. Pentatônica de Dó 7. Então deixa eu misturar isso aqui pra vocês e falando o que eu tô tocando, beleza? Pentatônica maior blues. Foi pra parte B. Calma aí, galera. Vamos aqui pra parte A. Sol 7. Dó 7. Sol menor. Aqui, galera, nesse último recorte, no Sol, toquei Sol 7. Na hora que ele tocou o Dó, eu toquei Sol menor. Por que, galera, que eu fiz isso? Eu fiz a intenção blues só no quarto grau, galera. Isso aqui já é um macete também muito usado pelos bluseiros, né? Pro Robin Ford, né, por vários bluseiros, cara. É o próprio Steve Lukather, né, que é um guitarrista de classic rock, que também tem essa vibe blues, né? Então, cara, no Sol 7 eu toquei. No Sol eu toquei Sol 7, pentatônico, ó. E no Dó, Sol menor. Sol menor. Né? Vamos de novo, só esse finalzinho, galera, pra ficar na mente de vocês, ó, que é muito bonito. Agora.
Bom demais, cara, bom demais. Então, cara, quando tu toca dessa forma, né? Quando tu sabe como encaixa as pentatônicas, cara, aí o teu som de blues, cara, fica mais maduro, fica mais bonito. Você não toca só uma escala, a harmonia inteira, entendeu? Você consegue trazer nuances diferentes, você consegue passear, né, por sonoridades diferentes, né? Uma hora aqui, ó, toca a penta maior 7. Toca a penta menor. Ó, volta pra terça maior, sol maior 7. Então, galera, vocês viram que o blues tem coisa pra fazer, velho. O blues tem coisa pra tocar. Galera fala assim que o blues é muito simples. Mano, calma aí, pera lá, bicho. Não é bem assim não, sacou? Deixa eu responder aqui. Galera, quem entendeu aí, velho? A nossa hashtag é não vou parar, bicho. Vocês têm que assistir essas lives comigo até sexta-feira, tá, Francisco? Francisco Chaves, até a live ficará salvo. Fica assim, Francisco. Vai ficar uns dias aqui no ar, tá? Deixa eu responder aqui. O Ryan Santos. Setup da gravação, mano, é fractal áudio com um amp Fender e o Tube Screamer. Pessoal, o que que acontece? Cara, tem que começar a ouvir blues, né? Tocar blues, né? Tocar bastante. Na nossa jornada aqui, nós também vamos falar de blues menor, tá? Acredito que não amanhã. Amanhã a gente vai falar sobre tocar por acordes, né? Então, o que que acontece? Galera, deixa eu explicar uma parada para vocês. A minha metodologia, o jeito que eu enxergo a guitarra e a improvisação é a forma que eu acho mais simples, cara, porque eu sou um cara que eu gosto de simplificar as coisas. Então, cara, eu penso em centro tonal. Então, só para voltar, eu penso nos três hemisférios da improvisação, que é o quê? É os três hemisférios que você precisa para dominar a improvisação de uma vez por todas, cara. Se tu entender isso, cara, acabou, bicho, acabou. É o seguinte, hemisfério 1, centro tonal. Tu precisa entender uma harmonia que esteja em centro tonal. Todas as possibilidades de escalas, de arpejos, pentatônicas e tal que você precisa. A gente falou disso na aula de ontem, tá? A gente abordou grande parte, mas né, na aula de ontem. Não dá para falar tudo em uma aula de uma hora, 50 minutos, mas eu consegui falar o máximo de coisa. Hoje a gente está falando do segundo hemisfério, que é a intenção blues. Você precisa entender como é que toca um blues maior e um blues menor. Senão você não toca em canto nenhum, cara. Se tu não entender como é que improvisa no blues, né? O blues é a alma da guitarra elétrica, bicho. O blues é a alma da guitarra elétrica, velho. Não tem como. Você tem que saber tocar blues. E por último, cara, você tem que saber a intenção, harmonias modais, né? Harmonia sofisticada, né? Então você tem que saber tocar esse hemisfério, que é o quê? A galera que vai tocar fusion, a galera que quer tocar jazz. Não só isso, cara, a galera que quer sofisticar um pouco, quando vai tocar por acordes, né? Ó, nesse tipo de harmonia aqui, ó, aí você já toca por acorde, né? Lá menor, sol menor, dó 7, fá, né? Si meio diminuto, mi 7, e lá menor de novo. Então, isso aqui eu vou falar na aula de amanhã, tá? Que é a intenção modal já, né? Tocar por acorde, harmonias sofisticadas, né? Isso a gente vai falar na aula de amanhã. A galera tá engajada, velho. Eu não vou parar. Bora junto até sexta-feira para vocês entenderem todo o contexto, tá? Vocês entenderem tudo o que vocês precisam para improvisar na guitarra de uma vez por todas, tá? O André Meira perguntou um tipo de onda, como é que é aqui, para não soar clássico na pentatônica? Cara, sobre pentatônica, André, eu divido a minha parada de duas formas. Ou eu toco licks clássicos de blues, tá? Isso tá na minha metodologia, tá? Eu divido a pentatônica em duas formas. Ou eu toco clássico, né? Que é licks clássicos de blues. Ou eu toco o que eu chamo de modern blues, tá? Que são licks ali, cara, já inspirados, né, nesses bluseiros contemporâneos. Joey Bonamassa, Eric Gales,
Ah, cara, o próprio Gary Moore, né? Todo mundo, todos os bluseiros hoje, Philip Sace, os caras tocam mais. Eles têm mais técnica, né? Eles também tocam rápido, né? Os bluseiros das antigas, eles eram mais slow hands, né? Eles eram mais. Né? Menos nota, né? O que é muito bom. Tudo é muito bom, né? Sabendo tocar, tudo é muito bom. É, mas enfim, então eu separo sempre em duas coisas: modern, licks clássicos de blues ou modern blues. Então, modern blues, cara, são essas frases de pentatônica já com mais virtuosidade, ó. Frase 1, né? Frase 2. Frase 3, sei lá. Frase 4. Então coloco mais informação, né? Que eu não lembro, cara, essa música é Crystal Vision, do Eric Gales. Agora, claro, velho, assim, se eu fosse tocar uma coisa mais moderna, mais rock and roll, talvez também usaria a penta maior 7, né? Por exemplo, aqui na música do Lenny Kravitz, ó. Poderia tocar uma coisa mais pro rock and roll, mais pro hard rock, né? Pô, aí eu mudaria até o timbre, né? Colocaria um plex, né? Aqui eu tô com Fenderzão e com um Tube Screamer, né? Com pouco drive, né? Aí colocaria um plex, né? Mudaria até o timbre também, mudaria a pegada, né? A intenção, enfim. Ó, a pentatônica B7 é muito bonito, né, galera? Ó, B7, ó. Coisa, galera, que eu gosto também muito na pentatônica, é uma coisa ali que eu aprendi com o Rich Cotsen, que são o sweep picking aqui, paletada, com a pentatônica, né? E pestanas de duas cordas. Isso também fica muito legal, ó. Por exemplo, penta de Mi menor, ó. Aí eu faço isso aqui, ó. Braço inteiro, por exemplo. Ferramenta de pentatônica que eu gosto bastante. Galera, tem muita coisa, né, pra gente falar, cara. Tem muita coisa legal. Enfim, pessoal, então na aula de hoje, ó, o que é aqui que eu espero que vocês tenham entendido, cara? Vocês precisam, galera, clareza, pra tocar guitarra. Cara, tocar guitarra não é sorte, é método. Cara, é método. Eu falei isso aqui na aula de ontem, eu sempre falo pros meus alunos, velho, tu quer tocar guitarra? Se livra das informações bagunçadas. Porque, cara, informação desconexa, que não tem uma ligação, um ponto não se liga com o outro, é bagunça. Hoje, galera, a gente vive a era que a informação, ela é um commodity, bicho. Você tá a um segundo de qualquer informação que tu queira ter na tua vida. Tu pega o teu celular,
Você está a um segundo. Você coloca no Google e você descobre qualquer coisa. O problema, cara, é que é o acúmulo de informação bagunçada. Então, tu não consegue trilhar um caminho mais simples para tu tocar guitarra bem, entendeu? Para tu entender a improvisação. Tu não consegue trilhar porque é muito barulho. Cada cara fala de uma forma, cada cara explica um pouquinho, explica um detalhe, velho. E aí, cara, você fica procurando, sei lá, meus alunos eram assim, vídeo lá no YouTube, o guitarrista X, o toque tal, o livro, o PDF. Cara, no fim, o cara não aprendeu nada, bicho, porque ele não tem clareza. Então, galera, a informação bagunçada, cara, ela é bagunça, bicho, ela é tumulto. Vocês precisam de ter uma informação clara, que aí é o conhecimento. Aí, cara, a moeda dos dias de hoje, galera, não é a informação, que ela tá aí bagunçada, ela tá aí, ela tá solta, né? É difícil você ligar os pontos sozinho, né? Então, a moeda dos dias de hoje é o conhecimento, que é o quê? É a informação organizada. Quando você sabe o passo a passo, cara. Você sabe o que vem antes do quê. Pô, vocês viram que na aula de ontem eu expliquei o quê? Cara, escala maior, pentatônica blues, arpejos tríades, arpejos tétrades, uma ordem cronológica que a coisa acontece, entendeu? Que, cara, faz sentido na tua cabeça, você liga os pontos. Hoje aqui na aula de blues, cara, origem do blues, acorde maior, dominante, 1, 4 e 5, toca a pentatônica menor. Expliquei da Blue Note, da terça maior. Então, cara, é isso, cara, é clareza, você tem que ter clareza. Então, isso faz você tocar guitarra. Então, tu encurta um caminho, velho. Quando tu tem clareza, tu entende um método todo, cara, tu encurta um caminho, velho. Sacou? Galera, está todo mundo, tá entendido, galera, essa parada do blues maior? Quem tem alguma pergunta aí, quem tem alguma pergunta, vou mandar lá no nosso grupo. Galera, quem não tá no grupo aqui da jornada, tem que entrar no grupo do WhatsApp, por quê? Porque eu passo materiais lá complementares, né? Então, hoje eu mandei lá arpejos tétrades com sweep picking, né? Mandei lá as tablaturas. Mandei desenhos da pentatônica. Então, vou colocar os playbacks que eu uso aqui, tá? Vou mandar lá, eu vou mandar pra vocês esse playback de Gravity do John Mayer, tá? Vou mandar outras coisas. Ah, vou mandar frases de Modern Blues, tá? Vou mandar frases de Modern Blues lá pra vocês, tá, pessoal? Então tem que entrar no grupo, tá? Então, pessoal, é isso, tá? O que mais aqui? Deixa eu ver se alguma coisa que eu não respondi. O Leonardo França fez uma pergunta muito interessante. E as outras pentatônicas? Lídio, Dórico. Legal, Léo, seguinte. Essas pentatônicas aí, velho, a gente vai usar elas quando a gente tocar músicas que a gente vai pensar por acorde, harmonias mais sofisticadas. O que o Léo tá falando é o seguinte. Agora, a pentadórico, essa eu uso no blues também. No blues é menor, tá? Depois eu vou explicar para vocês, a gente vai ter um tempinho que a gente vai falar de blues menor aqui na jornada. O que o Léo França tá falando é o seguinte, galera, pentadórico é a penta menor com a sexta maior. É uma penta que eu uso bastante, tá, Léo? A penta menor 6 eu uso bastante. Mas eu uso muito ela, galera, para tocar músicas que são em tom menor, né? Aqui, ó, galera, dó menor, um vamp em dó menor. Vamp é um acorde parado, tá, galera? Ó. Aí eu pego e toco aqui, ó, dó menor, blues, né? Dó menor, blues. Aí agora eu toco dó menor 6. Ok? Mas a menor 6, Léo, eu não falei dela aqui hoje porque ela é uma escala, vamos dizer, mais secundária, tá? A gente usa ela ali mais já para sofisticar a coisa, tá?
E você falou da penta lídio, né? Penta lídio, galera, é a pentatônica do modo lídio. Aí, cara, é uma penta que eu uso quando é um acorde sétima maior e décima primeira aumentado, ó. Bonito pra caramba, né? Pra mim, isso aqui sempre vai lembrar Steve Vai, né? É o cara que usa muito lead, né? Animal, animal demais. Então é isso, galera. Então, pessoal, vocês anotaram tudo da aula de hoje? Aí, pentatônica blues menor, pentatônica blues maior, pentatônica maior 7, né? Mixolídio, tá? Pegar os 5 shapes dessa escala, tá, pessoal? Aqui, ó, só o 7, ó. Obrigatório. Cara, tu, ó, velho, tu é um guitarrista, qualquer guitarrista, bicho, mas, cara, se tu é um guitarrista de rock, de blues, cara, de fusion e de pop também, cara, qualquer guitarrista, se tu não toca pentatônica blues maior e menor, pentatônica maior 7 e a menor 6, isso tá no meu método, cara, meu método de improvisação tá, essas pentatônicas é obrigatório, cara. Bicho, se tu não toca essas pentatônicas, teu som de guitarra não soa maduro, bicho. Porque você só toca uma sonoridade o tempo inteiro. Você não tem recurso pra variar, entendeu? Então, ó, quando eu toco as coisas, eu tenho recurso, ó. Tô tocando aqui o Mi, ó, por exemplo. Tô tocando aqui, ó, Mi 7 aqui, ó. Eu posso tocar pentatônica menor. Vibe blues, né? Aqui, ó. Vibe blues, ó. Quer ver, ó? Deixa eu ver se eu tenho um playback aqui, galera. Só com... Ok, galera, vou fazer um loop aqui, ó, de Voodoo Child, ó, do Jimi Hendrix, né? Mi 7 sustenido 9 aqui, ó. Aí aqui eu vou mostrar pra vocês o quê? A intenção blues na vera, tá? Ó, toco Mi menor. Toco Mi 7. Né? Intenção blues é isso. Menor, maior, menor, maior, menor, maior. E sofisticando um pouquinho mais, a penta menor 6, né? Igual o nosso amigo Léo França aqui falou. Agora, claro, você tem que saber a hora certa de tocar cada escala. Por quê, cara? Porque tu não fica muito tempo, por exemplo. Você pega uma penta menor 6... É uma penta que você usa na menor parte do tempo. Na maior parte do tempo, você usa a pentatônica menor blues. Então, cara, qual é a tua escala principal? O teu core business, a penta menor blues. Aí, vou sofisticar um pouco. Penta maior 7. Um pouco mais, penta menor 6. Ok? Então, aqui, ó. Pentatônica maior 7. Legal, Voodoo Child, Jimi Hendrix. Então, cara, tô tocando esse acorde. Ó. Cara,
Cara, esse acorde ele pode ser o que você quiser. Isso é intenção blues, tá? Intenção blues. É... O Jorge pergunta aqui um exemplo de uma música gospel. Cara, você sabe que o gospel e o blues andam juntos, né, cara? A origem da música gospel é o blues, né? E vice-versa. É, o Léo falou aqui, penta bonita essa menor 6. Muito bonita, cara, muito bonita. Ô, Jorge, é, cara, tem uma música da igreja, que eu toco na igreja, que ela é Mi maior. Então ela tem aqui Mi, Mi com sétima maior, Ré e Ré com sétima maior. Beleza, aparentemente ela tá em Mi maior. Mas aí ela tem uma, dadas tantas lá, ela tem um riff assim, ó. Esse riff aqui é o quê? Ó? Mi, Sol e Lá, ó. Mi, Ré e Lá com Ré sustenido. Você vê que nessa parte aqui, ó, essa música virou o quê? Intenção blues. A música que era Mi maior... Essa parte ela virou intenção blues, ó. Então aqui, ó, na hora de improvisar, já não é mais Mi maior, já é Mi menor. Você pode tocar Mi 7, né? É intenção blues, né? Exato, o nome dessa música é Senhor, Tu És Bom, é isso. Então, cara, é isso, a música era Mi maior. Naquela hora ali, ela vai pra Mi menor, cara. Então, vocês têm que entender que a intenção blues, ela tá no meio das músicas, cara. E vocês ainda não veem porque não tem esse conhecimento. É só isso. Mas ela está dentro das músicas. Cara, ouve música boa, velho. Ouve pop, pop americano, velho. Ouve coisa boa. Cara, você vai ver que as harmonias, cara, todas têm intenção blues, todas. Cara, se você ouvir Beyoncé, tem intenção blues pra caramba. Se você ouvir, cara, enfim, tudo, cara, tudo, todo pop, toda música boa que você ouvir aí, cara, você vai ver a intenção blues rolar em tudo quanto é música. Então, assim, cara, o básico pra tu improvisar é saber improvisar em centro tonal e saber improvisar em intenção blues. Isso é básico, bicho. Se tu não sabe isso aí, você tá em maus lençóis, cara, porque não, só saber centro tonal não vai resolver. E aí, se tu já é um cara mais intermediário pro avançado, e aí, cara, tu já tem que, igual o nosso amigo aqui, Léo França, aí tu já tem que saber centro tonal, intenção blues e harmonias modais, velho. Né? Aí já vai tocar, você já vai pro fusion, já vai pra coisas mais complexas, tocar por acorde. Cara, é o santo grau. Você dominou isso aí, velho, acabou. Você sabe tudo, bicho, acabou. Beleza? É isso. Beleza? Galera, maravilha. Vou tocar mais uma música aqui e vou explicar pra vocês uma parada da aula de amanhã. Vou trocar de guitarra, galera. Ó, essa aqui era uma Fender, pra quem perguntou. Uma Fender edição das velhas mesmo. E essa aqui é uma guitarra chamada MV, de um luthier aqui do Brasil. Um luthier bem legal. Vou mudar o time, galera. Ó, tava com Fender, né? Um Fender e um... Tava com Fender e um Tube Screamer, né, galera? Agora é o seguinte, agora eu vou pra um Plexi, né? Vou pra um Marshall Plexi, tá? Então vocês vão ver que tem um pouquinho mais de drive. Vou pra um Marshallzinho Plexi. Tocar uma música aqui, galera, e vou conversar com vocês sobre a aula de amanhã. Então segurem aqui, galera, que essa música é uma música nova do meu novo disco.
Thank you.
Valeu, valeu, galera. Balada em 6 por 8 em Ré menor. E é uma música nova. Galera, valeu, valeu demais. Essa música, galera, tô tocando em primeira mão. É uma música do meu novo disco, que eu vou lançar agora nos próximos meses. E, cara, quem não sabe, eu tenho um disco lançado no Spotify, né? Chama Euforia. Disco lançado alguns bons anos atrás, vocês podem ouvir lá. Mas agora vem um disco novo. E aí, velho, já é a pegada nova, já é o som que eu tô tocando hoje em dia. Pessoal, então é o seguinte, vamos lá. Falando agora sobre a aula de amanhã. Galera, então vamos lá. Pessoal, a aula de amanhã é sobre Fusion, ok? Então amanhã eu vou mostrar para vocês a aplicação da escala menor melódica, tá? Aplicação também da menor harmônica, tá? Como é que eu aplico ali a menor harmônica, a menor melódica? Vou mostrar para vocês, né? Vou mostrar para vocês como é que eu penso para tocar por acorde, tá? Quando é acorde por acorde, né? Uma progressão mais difícil. Então, cara, a aula de amanhã é imperdível, tá? É imperdível. E, cara, se você é iniciante, cara, e você acha que essa aula de amanhã não é para você, ela é para você sim. Porque, cara, se tu é iniciante hoje, amanhã tu vai ser avançado, bicho. Tu não vai passar o resto da vida sendo iniciante. Então, você tem que estar aqui amanhã, tá? Então, você tem que estar aqui amanhã. Vem pra aula, porque você pega um detalhe que você pega, cara, muda tudo. Se tu já é mais intermediário pro avançado, tu já... Cara, então, mano, é a aula perfeita pra você, bicho, pra destravar o que você precisa amanhã pra tocar por acorde, sacou? Pra entender qual que é a metodologia pra tocar por acorde, beleza? Então, galera, é o seguinte, é isso, tá? Muito obrigado por vocês estarem aqui na live de hoje. Cara, e é isso, cara. Não vamos parar, bicho. Vamos até o fim, vamos até sexta-feira. Até sexta-feira vocês já vão ter aprendido coisa pra caramba. A aula de ontem vocês aprenderam muito, acredito eu, né? A aula de hoje também. E, cara, velho, essas informações que eu tô dando aqui pra vocês, mano, vocês não vão achar em qualquer lugar, tá? Em qualquer lugar eu tô sendo singelo. Porque essas informações, cara... Mano, esse conteúdo que eu passei aqui pra vocês, vocês não vão encontrar, bicho. Então, é isso, cara. Não vou parar, bicho. Coloca aí, eu não vou parar. Nós vamos até o fim, tá? Então, é isso. Aula de blues, galera, maior foi hoje. Vou mandar um playback, tá? Pra vocês aprenderem, pra vocês estudarem lá no grupo. O playback de Gregory, do John Mayer, tá? E amanhã vai ser aula de Fusion. E sexta-feira vai ser o bicho, cara. Sexta-feira eu vou tocar música centro-tonal, música pop, vou tocar rock, vou tocar... Fusion, vou tocar blues de novo, vou tocar balada, uma música lenta. Cara, sexta-feira, meu irmão, a gente vai tocar muito, vai tocar vários sons, vai ser o bicho. Mas amanhã é aula de Fusion, tá? Então amanhã é isso aí, ó, não vou parar. Léo França, Naldo, Veras, Guilherme, bicho, não vou parar, vamos até o fim, beleza? Quem não tá no grupo ainda, galera, quem não tiver no grupo, cara, você tem que estar lá no grupo, mano. Entra aí no embaixo dos vídeos, vai ter o link do grupo. Lá no link da bio, tá? Vai ter o link do grupo. Então, galera, é muito legal, bicho. O Naldo falou aqui, obrigado pelas aulas. Cara, eu que agradeço, bicho, porque, velho, tocar guitarra pra mim, bicho, isso aqui é minha vida, mano. Eu adoro tocar esse instrumento e adoro compartilhar música, né? Com a galera, cara. Eu dou aula de guitarra a vida toda. Então, assim, cara, dar aula de guitarra foi minha profissão de vida, né? Então, eu adoro. Então, eu que agradeço por vocês estarem aqui. Eu consegui mostrar pra vocês, cara, 10% da minha metodologia. E eu tô muito feliz por isso, cara. Vocês já entenderam muita coisa que antes vocês não sabiam, tá bom? Então, é isso. Então, ó, Murilo, Isaac, Naldo, cara, todo mundo, espero vocês aqui amanhã, galera. Amanhã, às 20 horas, tá? Amanhã, às 20 horas, nós vamos ter aquela mega aula de Fusion. Então, cara, compartilha com teus amigos, você que tá assistindo a live aí, velho, compartilha com teus amigos guitarristas, fala, mano, vem pra essa live aqui amanhã, velho, cola aqui, que tá tendo um conteúdo de alto valor, de graça, velho. Cara, na minha época, galera, quem dera se tivesse uma onda dessa, velho, uma live dessa acontecendo, eu ia ser o cara mais feliz do mundo, eu tinha que quebrar a cabeça sozinho pra descobrir tudo. Então, cara, chama os amigos, chama a galera e vem pra live amanhã às 20 horas. Beleza, galera? Conto com vocês, então. Então é isso. Muito obrigado a todos, tá? Boa noite. Quem não assistiu a aula de ontem, tem um replay. Tá salvo aí no YouTube, tá? Então assistam a aula de ontem também, tá bom? Então é isso. Galera, muito obrigado. Muito obrigado, Rogério. Muito obrigado, Isaac, Lima. Enfim, todo mundo que tá online aí, tá? Muito obrigado, galera. Nos vemos na aula de amanhã, ok? Grande abraço. Valeu.